Nesta quinta, após o programa do Ratinho, vamos matar a saudade de quem sempre nos trouxe alegria. Mas por que só um pé e não dois? Dois pés no saco, pobre no aguento. Com personagens que fizeram história. Ainda bem que eu não sou fofoqueira. Ai, meu Deus. Ai, ai, ai. Mas, ô, Carlos, que emoção, Silvio. Eu vim visitar o meu irmão. A praça é nossa.